Estamos atentos ao corpo na postura sentada e deixamos a mente repousar sobre o corpo, assim como o corpo repousa sobre a almofada. E sem perder esta presença incorporada da mente, agora vamos seguir com as práticas precursoras da atenção plena na respiração. E assim como estabelecemos um lugar recluso e adequado para a nossa prática, também estabelecemos a reclusão na dimensão mental, deixando de lado todas as nossas preocupações, inquietações, planos, deveres e responsabilidades. Podemos retomá-los depois. Não precisamos deles neste momento. E assim, como estabelecemos uma base estável para a nossa prática, colocando o corpo na postura sentada, também estabelecemos uma base estável no domínio mental, formulando nossa motivação. Nossa intenção, o motivo de estarmos meditando idealmente com uma dimensão altruísta. E tendo formulado nossa motivação, lentamente passamos nossa atenção pela coluna vertebral, de baixo para cima. Atentos de vértebra após vértebra, relaxando, permitindo que a coluna vertebral se alinhe e fique reta, simplesmente passando nossa atenção lentamente de baixo para cima e relaxando. Alinhando, até que, eventualmente, todo o corpo sinta como se tivesse sido suspenso pelo topo da cabeça, e todo o resto relaxando para baixo, naturalmente reto, sem tensão. E assim como encontramos essa retidão natural do corpo, também encontramos a retidão natural na mente, direcionando a mente para o momento presente, aqui e agora. Não podemos viver no passado, não podemos viver no futuro. Momento presente. O único momento em que podemos viver. E chegando no momento presente, tornamos a atenção plena predominante, trazendo-a à tona. E tomamos um momento para nos familiarizarmos com a condição da mente quando a atenção plena está presente. Como a mente se sente quando a atenção plena é predominante? Talvez suave e gentil, talvez alerta, desperta, talvez receptiva, aberta, talvez ampla, espaçosa. Apenas tomando tempo para estar com nossa boa amiga Sati, atenção plena. E por estar com Sati, verificando a condição da mente, encontrando a mente onde ela está. E na presença da atenção plena, nos tornamos atentos à respiração, ao processo de inspirar e expirar, apenas atentos dessa distinção básica entre inspirações e expirações. E podemos usar alguma sensação física para este propósito: lábio superior, narinas, parte de trás da garganta, peito, área do abdômen ou até mesmo nenhum local em particular. O tempo todo. Atentos de que o nosso principal interesse, nosso principal ponto de atenção é a própria respiração. Qualquer sensação física é como o dedo que aponta para a lua. Nós queremos ver a lua, não apenas o dedo. Queremos estar atentos à respiração, não apenas à sensação, e cultivamos essa atenção à inspiração e expiração como parte da atenção ao corpo inteiro. E com isto, já neste ponto, com esta prática muito simples, de apenas estar atento à inspiração e expiração, que é a espinha dorsal do esquema completo de 16 passos. Nós já podemos cultivar a tranquilidade e o insight, inspirando, expirando. A respiração é um fenômeno alternante, impermanente. Esse é o nosso insight. inspirando expirando Nós estamos no momento presente E aquela sensação sutil e agradável de estar no momento presente Prestando-lhe atenção muito sutil muito gentil A alegria de estar no momento presente. Essa é a nossa tranquilidade. Isso é o que fortalece nossa habilidade de permanecer com a respiração. A respiração, como tal, é neutra, a mente se dispersa facilmente. Mas, ao juntar a respiração com a agradável sensação de estar no momento presente, fica muito mais fácil para a mente não se dispersar. E em qualquer momento que a mente se dispersar, percebemos sorridentes. Sorridente sem nenhum tipo de negatividade ou frustração. Apenas percebemos. Oh, veja, a mente me levou para dar uma volta. Mas aqui eu estou de volta novamente no momento presente. De volta ao momento presente. E na companhia de minha boa amiga, Sati, atenção plena. E de volta ao processo de respiração, inspirando, expirando. E essa experiência direta de mudança, de impermanência, é também o que levamos junto do sentar ao caminhar e a outras atividades. Conscientes da mudança. Quando fazemos meditação caminhando, isto é particularmente evidente: o corpo inteiro está mudando no movimento, nos passos, nas sensações. Impermanente, atendendo ao processo a característica da experiência. E a qualquer momento que for possível, nós também trazemos a dimensão da tranquilidade através da sensação agradável de estar no momento presente. Desta forma. Já com esta prática preliminar muito simples, estabelecemos a colaboração da tranquilidade e do insight como parâmetros básicos de nossa prática de atenção plena na respiração. Continue praticando desta forma.